Falei que assusta, o bagulho assusta, não assusta. Não, é que nem eu falei pra ele, o Lucas falou assim, vai pegar um cabo de acelerador ali no moleque ali na caixa d'água lá, eu fui lá, mano, sério. A motinha dele lá, a 99. Ele falou assim, mano, tem que trabalhar com ela em alta porque ela tá no alfa. Mano, na hora que eu botei a segunda, o bagulho veio, puxou, mano. Mas essa aqui é álcool também, né? Semana, vou vir pra comprar uma filha de freio. Vou entregar a lona de freio. Aí eu já pego e já... Isso aqui é painel do que, Danilo? Uma olhada no isolamento. Fez? É, a frente é. Mas ele é igual um Landau, né? 4 por litro daqui também. 4 por litro. Como que é o sistema de óleo dela? Você é 3 30 por 1. 30 ml de óleo. Você mete 30 ml de óleo. E o óleo pode ser. Vender, você é louco? O dele é melhor. Faz 10 anos essa moto aí, né? Tá na hora de passar pra frente. Em 2012 essa moto? Mas o que é que tem de mexido, Danilo? Ah, tem uma preparação de mexido. Na verdade, eu tinha que. A gente desmontou esse rolamento pra ver se não tivesse rolamento. Vocês desmontaram? Não, vou desmontar de novo. Pega a volta. Dá a volta, vamos lá. É, ela vem no peito, você é louco. Você chama a segunda, ela vem, filho. Você é doido? Não, acha que é CG? Se o cara não sabe andar de moto, vai pro chão. Hã? Se o cara não sabe andar de moto, vai pro chão. Não, vai sim, pô. We'll be right back.